Fala, seus meninos. Eu vou aqui hoje fazer esse typing test do meu teclado. Já estou aqui com o Fast Fingers aqui embaixo, né? Que aí vocês vão ver o que eu estou digitando. E além disso, eu vou fazer uma comparação com o meu teclado antigo, tá? Bora ver como tá o som. Então esse aqui foi o teste do tecladinho personalizado, né? Do XD84 Pro. Vou fazer alguns sons aqui nesse teclado. Tô até batendo mais forte nas teclas com medo de... medo de dizerem que eu tô trapaceando para esse aqui soar melhor. Ó, agora eu tô aqui com o meu teclado da Sharkoon, né? É o SGK1. Ele tem um switch brown que é tátil também. Bora comparar o som dele agora com o som do X84 Pro. Égua. Digitei meio mal nessa, né? Porque tô acostumado com outro teclado já. Mas bora ver se a comparação foi boa. Além disso, deixa eu fazer alguns sons aqui. E é isso aí. Diz aí o que vocês acharam da comparação do som entre os dois teclados. Beleza? Eu tenho aqui em casa também um teclado mecânico da Redragon. Se alguém quiser ver alguma coisa sobre ele, ele é um Fizz. Ele é um teclado 60% com switch linear,
head e ele é teclado hot swap, né? Você pode trocar os switches dele se quiser, etc. Um teclado bem bacana. Isso, até mais. Falou!